O mistério do Sonic Lerdo. Ufa, até que enfim cheguei. Até que enfim chegou. Sempre atrasado. Sempre atrasado. Não dá mais. Está despedido. Mas eu vim correndo. E chegou atrasado. Pra que que eu preciso de um entregador que nunca entrega pizza quentinha? Olha, Drongo, o Sonic! Sonic, o chouriço! Não é chouriço, Drongo. É ouriço. Ou isso. A gente adora jogar seu jogo, Sonic. É, eu fico morrendo e morrendo bem facinho. O objetivo não é esse, Drongo. Não? Vamos apostar corrida, Sonic? Eu sou muito rápido. Sempre alcanço o Drongo por mais rápido que ele corra. É verdade. Vamos! Nham, nham, nham. Eita, Sonic, o que foi? Está uma tartaruga! Eu não sei. Estou cada dia mais lento. Uhá! Eu juro que não sei o que está acontecendo. Ah, se o Tanso vê isso, ele adora joias. Meu nome é Thanos, não é Tanso. Quando começou isso, Sonic? Quando eu ganhei esse saco para guardar os anéis. Será que tem algum vírus nele? E eu peguei. Oba, eu também quero pegar vírus. Ai, jaca torta, Drone! O Mongo sempre me rouba os machucados. Vamos levar esse saco pra examinar, Sonic. Eu te ajudo. Jaca torta, não sai do lugar. Está muito pesado. Será que é isso? Isso o quê? O saco está pesado e me atrasando. É isso! Chouriço! Ou isso! Ou isso! Então é só largar o saco e pronto, Sonic! Não! Tem muitos anéis aí que eu colecionei. Mas então deixa em casa! Não posso! Se acontece alguma coisa comigo e estou sem anéis, eu morro! Igual no joguinho! Eu não pegava nenhum anel por isso! Mas aí, você vai ser o ouriço mais lento do universo! Nunca! Sou o Sonic, o ouriço mais rápido do universo! Com esse peso, não é? Ai, ai, ai! E agora? Fica sem anel! Aí eu morro! Luigi, pare de dar conselho ruim, Drongo! E se você usar o anel amarrado em você, assim ele não cai! Uau! É isso! Como que não pensei nisso? Como fui tanso! É Thanos! Thanos! Não deu certo! Amarrei um anel só e não consigo nem andar! Como são Thanos? Não! Quis dizer Tansos! Como são Tansos? Pronto! Resolvido! Agora posso correr novamente! Sou o chouriço mais rápido do universo! Epa!